rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. E dessa vez eu vou mostrar para vocês a criação da minha build para o parque, certo? Esse é o meu armador, que eu vou jogar no modo 2x2, principalmente esse jogador é pro modo 2x2. E também eu vou jogar partidas no Hack, né, que é o modo 5x5, e também no Pro M, às vezes, no modo 5x5. Por que que eu tô falando os modos que eu vou jogar? Porque é muito importante na criação da sua build você saber quais são os modos principais que você vai jogar, que aí você vai ter que pôr atributo ou tirar atributo, certo? Então vamos lá, a criação da minha build aqui para o parque, né? Eu já joguei com ela algumas partidas essa semana no lançamento do 2K. Se você quiser ver, dá uma olhada na live, lá o link está na descrição, lá na JPlays TV, na Twitch, certo? Live todos os dias, a partir das 5 horas da tarde. Estamos jogando carreira para upar o boneco e também muitos jogos no parque 3x3. Tô jogando com o Mu, tô jogando com o Léo, tô jogando com a rapaziada toda lá no 2K22. O parque tá muito bom. Calma. Vou ficar livre no corner! Beleza, calma. Ai, cacete. Green! Vamos, caralho! Bora, cara! Bora! Let's go! Ninguém vai falar da minha D ali não, pô. Guardei o save, Win. Pô. Tá... Vambora. Vai ser PG, a minha build no parque, né? Principalmente no online do 2K22. PG. A altura 6-2. Por que 6-2, Jota? Porque é onde eu encontrei o equilíbrio perfeito na defesa e no ataque, né? É doideira falar isso no tamanho 6-2, mas vocês já vão entender. O peso 1-7-4 tem que ser exatamente esse peso, se você quiser fazer o mesmo. E a envergadura 6-4, né? Pega 85 de perímetro defense ali, que pega a Clamps Ouro, eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Pega 87 de Drive Dunk, que pega algumas animações de dunk aí, pacotes de dunk dos jogadores da NBA. E pega 93 de Ball Handle e 92 de Speed with Ball, que pega a Quick Step Hall da Fama. O corpo aqui você pode colocar o que você quiser, eu coloquei definido, certo? Então eu vou mostrar pra vocês aqui exatamente o que eu pensei passo a passo da minha build, né? O Drive Dunk eu coloquei o máximo 87 pra pegar ali a Posterizer Prata. Tudo bem que ele não vai pegar aquelas animações brabas, mas é um jogador PG 6-2 e já vai se virar muito bem, principalmente nos modos 2x2 e no parque. E no Hack, quando as coisas estiverem não caindo para você no arremesso, você pode fazer a infiltração e dunkar com facilidade, com tranquilidade. Aqui eu coloquei 70 de Drive Layup e coloquei 66 de Close Shot, certo? Aqui eu já acho perfeito para o finish desse player, 18 de finish. No arremesso eu coloquei 92 de 3 pontos e 91 de mid range, que para mim já é sensacional. Eu não pego de Quick Shot Hall da Fama, que é uma pena, e nem a Green Machine Hall da Fama, mas o resto já estão muito boas ali, as minhas badges, beleza, rapaziada? O lance livre eu vou deixar por último. Ball Handle 92, ó, que já pega ali as novas badges Hall da Fama. E o passe é a única coisa que vai defasar um pouco, principalmente porque essa build ela é especialmente dedicada ao parque, né, cara? Especialmente dedicada ao parque, então é por isso que eu não vou colocar muito passe nela. Eu vou jogar Hack assim de vez em quando, então eu coloquei 75 para não errar passe, certo? 93 de Ball Handle aqui e velocidade com a bola, né? Speed with Ball, eu coloco 92 justamente para pegar ali, ó. 91, Quick Step Ouro, 92, Quick Step Hall da Fama. Vou mostrar para vocês, caso vocês não estejam vendo, ó, exatamente, cadê? Aqui, ó, essa badge, ó, 92, ela pega Quick Step Ouro, 91, Quick Step Ouro, 92, Hall da Fama, é muito importante, certo? Na defesa, eu maximizei a Perimeter Defense para conseguir marcar no parque, né, para conseguir deslocar lateralmente, né, que a gente chama de lateral quickness, defender bem os caras que estiverem com a bola, principalmente quando estiver marcando no perímetro. E a steal eu coloquei 53 só para ter as animações aí de steal e também ter 10 badges de defesa, certo? Ficou mais ou menos assim. Eu poderia aumentar essa defesa, mas como ela é para o parque, eu preferi não aumentar tanto assim. Aqui da velocidade eu coloquei 90 de acceleration e 91 de speed. No vertical 70 e a estamina 99. E aí resta só o lance livre,
porque eu coloquei 77. Assim ficou a minha build, certo, rapaziada? 18 de finishing, 33 de arremesso, 30 de playmaking. E aqui é a única coisa ruim dessa build. Eu não chamo, nem ruim, mas acho que poderia ser melhor. São os passes, né, pra pegar mais badges de playmaker, principalmente Dimer e Floor General. Mas, assim, como eu falei, o modo de jogo que eu tô focado é o parque, principalmente o 2x2 e depois o 3x3. Esse ano eu não fiz a minha build focada muito no hack, não. Então, eu peguei só o suficiente ele pra conseguir passar quando eu for jogar o hack, às vezes. Mas o meu foco é 2x2 no hack, no parque, né? E o 3x3 também. Então, essa é a minha build com 91 de badge, né, cara? 91 pontos de badge no geral. E lembrando que esse ano, o sistema do college te dá mais pontos de badge, né? Vou fazer um vídeo só explicando o que são as badges, mas só pra alientar vocês. Então, eu posso pegar mais 4 ali de playmaking ou mais 4 de arremesso jogando no college que eu escolhi lá na frente, certo? Então, essa foi a minha build. Os takeover aqui, o takeover você pode mudar na Next Gen. Então, primeiramente, eu vou começar com o takeover de Pull-Up Precision, que é o arremesso em Difficult Shots, né? Que, na minha opinião, é melhor para essa build no momento. E o Limitless Range também, para arremessar aí além das linhas de 3 pontos, tá? Eu pretendo usar também takeovers aqui de playmake mais para frente, certo? Lembrando que pode mudar. Então, ficou assim a minha build. Vou avançar e vou mostrar para vocês. Então tá lá, rapaziada, Two-Way Shot Creator, comparação com Damian Lillard de Aaron Fox, cara. Olha só como ficou essa build. Então vou deixar pra vocês aí ao longo do vídeo, né? Vou editar com algumas jogadas da minha build e eu espero que vocês tenham gostado, cara. Olha como é que ficou as builds. A build ficou muito bem. Eu vou fazer um vídeo separado só mostrando o sistema das badges, né? Que nesse ano tá um pouco diferente. Então você vai precisar aprender como que funciona as badges do 2K22 da Next Gen. Eu vou mostrar também a minha build em outro vídeo da Current Gen no PS4, que vai ser um Playmaker Shot Creator, né? Eu vou criar lá e vou mostrar pra vocês. Lembrando que eu tô jogando com essa build em live todos os dias, a partir das 5 da tarde. Eu tô jogando também, eu vou começar a jogar também na Current Gen no PS4 e vou mostrar pra vocês como é que tá a jogabilidade. Eu já adianto pra quem vai perguntar se está parecido os jogos, né, da Current Gen e da Next Gen, né, no PS4, no PS5, no meu caso, estão bem parecidos. O sistema de dribble é a mesma coisa, as animações estão bem parecidas, só muda pouca coisa. Então, eu vou mostrar os dois, vou fazer vídeos de comparação, pode ficar tranquilo. Certo, rapaziada? Então, esse foi o vídeo da minha build Two-Way Shot Creator. Ela não está completamente upada nos vídeos que vocês estão vendo aí, de algumas jogadas que eu fiz no parque, mas eu espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo aqui de builds. Deixem nos comentários o que vocês querem ver. Querem ver builds de quê? De big? De small forward? De defensor? De ataque? De arremesso? Puro playmaking? Vou fazer vídeos de builds dos jogadores, como eu fiz em outros 2Ks, porque esse 2K tá muito bom pra fazer. Então, coloquem nos comentários o que vocês querem ver. Vou ficando por aqui. Valeu. Fui.